Eu sou o Sunny, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Clash Royale aqui pro canal. Mano, hoje eu acordei no Clash, vi que lançou um novo vídeo mostrando como que vai ser essa nova arena inundada. Eu sei que vocês estão ligados nisso também, que vai ter nova carta lendária, o Pescador, muita novidade chegando no Clash. Então, mano, para não perder nenhuma novidade aqui do Clash Royale aqui no canal, se inscreva, ative o sininho, porque vai ter muito conteúdo top saindo de Clash Royale aqui nos próximos dias. E eu tô muito animado pra isso. E eu entrei aqui no Clash, acordei. E, mano, vocês têm que correr pro Clash pra pegar seu presente também. Se vocês não perceberam, na loja tem um presente pra você. Obrigado, Supercell, pelo presente. Um baú mágico. O meu é da Arena Lendária. Eu suponho que deve ser pra cada arena que você tiver. Vai ser o baú mágico correspondente. Então, muito obrigado. E vamos abrir esse baú mágico pra ver que cartas eu vou ganhar. Mano, tomara que venha a lendária. E outra coisa. Eu quero que venha a mini P.E.K.K.A, porque olha só, galera, quanto que falta para eu ter minha mini P.E.K.K.A nível máximo. 30 cartas de mini P.E.K.K.A, mano. Então, se esse baú mágico poder me ajudar, eu vou ficar muito feliz. Vamos abrir o presente que a Supercell não nos deu. E vamos lá. 1.500 de ouro. Já vi o eletrocutador de carta rara. Eu queria mini P.E.K.K.A, mano. Ah, bola de fogo. Mini P.E.K.K.A? Não veio mini P.E.K.K.A, galera. Já foram as... É, agora certeza que não veio mini P.E.K.K.A. Já foram todas as raras. Agora vai vir épica e mais uma épica agora. Executor não veio lendário, infelizmente. Rapaziada, não demos sorte no quesito lendária. E tudo bem. Completamos. 1/1 adquirido. Não tem mais, né? Imagina dar um erro e tem mais. Né? Não tem mais, não. E vamos fazer o seguinte, galera. Eu tô tentando chegar... Eu quero chegar antes que acabe a temporada. Falta um dia e algumas horas. Eu quero chegar na Mestre 3. Eu acho que é possível. Vou ter que rushar de troféu. Aproveitando a corrida do ouro que tem... Aqui de 10 mil de ouro, eu vou batalhar para ver se eu consigo pelo menos chegar mais perto da Liga Mestre 3, que eu acho que é possível sim, tá? Então vamos fazer umas batalhinhas aqui. Só não trava jogo. 86, vamos carregar 100%, boa. Beleza, nenhum bug por enquanto. Vamos lá, rapaziada. O cara não tacou nada por enquanto. Tô preocupado. Tacou a bruxa, vixe. Tacou a bruxa. Beleza, beleza, cara. Tô preocupado com o estilo de cartas que ele tá jogando, porque ele tá gastando muito pouco elixir. Isso me parece bem estranho, pra falar a verdade, ó. Tô preocupado, galera. Não, bruxa, não fica aí, não. Não fica travada, não. Avança, bruxa. Ah, não, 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 não. Avança um pouco mais, bruxa. Avança um pouco mais, isso. Vamos, mini P.E.K.K.A. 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 Por favor, mini P.E.K.K.A. Beleza, beleza, beleza. Tá, o cara... É bem estranho essa batalha. O cara tá deixando fazer dano nas duas torres. Não sei se ele tá com lag, alguma coisa. Porque ele deixou... Eu basicamente destruí as duas torres dele. Só que eu não gosto de deck contra a bruxa, galera. Eu sempre tenho problemas contra deck contra a bruxa, que ela tá muito bufada. Pra falar a verdade, eu acho que teria que ter uma nerfada das bruxas. Mas tudo bem. Tá meio estranho esse jogo. O cara tacando poucas cartas. O cara tacou somente duas cartas até agora. Será que ele desistiu, galera? Parece que ele desistiu, que é bom pra gente. Tive que garantir 3 coroas aqui de cara, rapaziada. Ó. O cara desistiu, galera. O cara desistiu. Ótimo pra gente. Perfeito, galera, perfeito. Conseguimos aqui a vitória, 3 coroas, 29 troféus. Estamos perto aqui dos 5.400, eu acho, se eu não estou enganado. Vamos ver. É, bem próximo dos 5.400. Boa, conseguimos mais um ponto de liberação de recompensa no caminho dos troféus. 4 mil de ouro. Top, rapaziada. Estamos com bastante ouro, o baú da coroa. Vamos ver se vem mini P.E.K.K.A. Não veio mini P.E.K.K.A. É assim, sempre que você quer ver que vem uma carta, não vem, né? Vamos fazer uma batalha saideira aqui. Porque aquela outra foi meio que rápido, o cara desistiu. O cara tacou duas cartas e desistiu. Opa, elites, os meus são nível 13, cara. Os meus são nível 3, acho que vai complicar um pouquinho os seus aí. Vamos tacar a mineira aqui só de colaboração com a elite aqui. Valkyria, tá? Interessante, interessante, rapaziada. Vamos lá. Faz aquele dano bom. Mais um. Nossa, não destruiu. Suave, galera. Da hora esse emote, mano. Eu não tenho. Eu tenho esse daqui. Vamos lá, vamos tacar a mini P.E.K.K.A.
O cara tem também esse emote boa. Mano, que chata a bruxa. Eu sempre tenho que ter bruxa, mano. Sempre tem que ter a bruxa pra atrapalhar nós. Vamos ver como que eu faço pra não tomar tanto dano dessa bruxa aqui. Tacar o zap aqui, mano. Não sei se foi a melhor opção, mas acho que foi, sim. Beleza, não tomamos tanto dano. Vamos ver se os elites vão chegar. Chegou. Teve que gastar o zap, então vamos gastar... Não, eu tenho isso, mano. Eu tenho mini P.E.K.K.A. e servos. Esse elite não vão fazer tanto dano assim. Perfeito, perfeito, galera. Perfeito. Não chora, meu parça. De novo a bruxa, mano. Mano, esses emotes são muito engraçados. Eu queria ter esse do corredor, mas não tem, infelizmente. Tacar o mineiro aqui, galera. Mineiro aqui. Perfeito, perfeito, perfeito. Mineiro bem localizado. Mano, agora complicou. Eu vou tomar dano desse lado. Eu vou tomar dano desse lado. Não tanto, eu acho. Ah, ele resetou, mano. Complicou, mano. Complicou. Complicou demais esse lado aqui, galera. Mas não tem problema. Nossa, o cara tocou. Beleza, galera. Calma aí. O cara tá vindo com tudo aqui. Um push satisfatório do cara. Vamos ir com tudo pro lado esquerdo, então, a gente, mano. Porque a gente precisa fazer alguma coisa pra parar isso daqui, tá ligado? Nossa, a gente vai levar três coroas. A gente vai... É, galera, eu tive que arriscar, mano. A gente ia levar as duas coroas, só que eu não esperava que o push dele ia ser tão forte assim pra levar as três. Tudo bem, não tem problema. É, eu recupero esses troféus depois. Bom, galera, eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo de Clash Royale. Era mais pra... Ó, o próximo prêmio em gemas, aí sim. Era mais pra abrir esse presente top da Supercell. Espero que vocês abram os seus também, porque tinha um dia, basicamente, pouco pra coletar. Então coletem, galera. É grátis, aproveitem. E é isso. Se inscrevam no canal pra mais vídeos. Deixa o like, ativa o sininho. Muito obrigado. Até a próxima. Falou!